Fala galera, seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou mostrar para vocês como eu faço a carne de porco. Devido a ter muita bactéria, eu faço em três etapas a carne de porco. Primeira etapa é colocar ela para ferventar, galera. Já deixa o seu like, se inscreve no canal para mais dicas como essa. Olha só, galera, acompanhe o vídeo comigo. Vamos para as próximas etapas, galera. Já deixa o seu like, se inscreve no canal, hein? Olha só, galera, porque tem muitas bactérias, eu faço dessa forma. Para eliminar o máximo possível de bactéria, eu faço dessas três. Eu levo em três etapas o cozimento, preparamento da carne de porco. Galera, acompanha comigo e não perca por nada esse vídeo. Olha só, galera, aqui ó. Já estou escorrendo. Olha só o tanto de trem que sai da carne, ó. O tanto de coisas que sai da carne. Isso aqui é tudo para o seu estômago. Aqui ó, também na panela ficou um monte de tiro. Eu não sei o que que é isso que sai da carne. Olha. Lavar bem lavada depois pra panela. Bom galera, aqui é o segundo passo. Depois de escorrer e lavar, eu fritei o alho. Coloquei na panela com os temperos baianos aqui ó. Vou só dar uma misturada aqui na carne e colocar na pressão. Esse é o segundo passo que eu faço com a carne de porco. Aqui, ó. Não precisa colocar nada não precisa colocar mais nada. Cebola, pimentão, nada aqui, ó. Só os temperinhos mesmo, básico. E colocar água. Só um pouquinho de água para não grudar no fundo da panela. Só um pouquinho mesmo. Não precisa colocar muita água, não. Olha só, galera, como que ficou. Agora vamos para a última etapa. Depois de uns minutos aí na panela de pressão. Olha como ficou. Mais de meia hora. Vamos para a próxima etapa. Olha aqui, galera. Já coloquei na frigideira. Aqui é a última etapa. Vamos dar uma fritada nela, galera. E olha só o tanto de banha. Aqui você já pode colocar cebola, pimentão, o que você quiser. Aqui eu vou colocar cebola. Aí galera, você não precisa colocar banha nenhuma, porque a fritura vai puxar mais banha dela ainda, entendeu? Então é isso aí, galera. Olha só. Vou acender o fogo aqui. Vai dar mais uma fritada nela. Aqui você pode colocar mais, o que você quiser. Aí você vê que eu não mostrei colocando sal. Coloquei um pouquinho de sal quando estava fazendo o processo dela no início, quando coloquei para ferventar ela. Olha só, galera. É muita gordura. Olha o tanto de gordura que tem aqui. Eu não coloquei gordura aqui. Coloquei só um pouquinho de óleo para dar uma fritada no alho no início. Mas olha o tanto de gordura que sai aqui ainda. Olha, olha lá, ó. Olha o tanto de gordura aqui que sai ainda. Vou dar uma cobridazinha aqui. Vou colocar uma tampa aqui. Só partir para o abraço, galera. Eu faço dessa forma aqui. Ó, você vê que já deu uma fritada bem aqui na panela. Eu não coloquei muita água. Coloquei pouquinha água no cozimento dela. E é isso aí, galera. Fica muito top se você fizer dessa forma. Se você gostou desse vídeo aí, ó, já deixa o like, não esquece de se inscrever e ativar o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo aqui no canal, galera. Compartilha aí bastante. Você nunca mais vai fazer carne de porco diferente. Olha só o tanto de gordura que está saindo. Olha só. E essa pelinha aqui fica muito gostosa depois que no finalzinho. Fica muito gostosa, não fica com muita gordura. É isso aí, galera. Muito obrigado. Valeu, forte abraço.